Onça ataca catador de castanha, mas o que ele escondeu no final mudou tudo antes de mais nada. Já se inscreva no nosso canal, me diga de qual cidade está nos ouvindo e envia essa história para alguém que gosta de onça braba. Zé era homem, antigo, de mãos grossas e costas arqueadas. Tinha passado da casa dos 60, mas ainda carregava sacos de castanha como se tivesse 30. Nascido em alta floresta, cresceu vendo o pai entrando e saindo do mato com as calças manchadas de seiva e os braços arranhados por cipó. Desde cedo, aprendeu a lidar com a floresta, com seus sons, seus bichos, suas mudanças. Morava numa casa de madeira simples, no fim da estrada de chão, com um fogão a lenha que rangia quando aceso. O cachorro, um vira-lata surrado que ele chamava de Preto, era sua única companhia. Nunca foi homem de muito falar. Trabalhava calado, com os olhos apertados e a cabeça baixa. Naquele ano, a colheita foi fraca. As árvores onde ele costumava tirar castanha já estavam secas. A terra tinha sido batida por muitos e o mato estava escasso. Zé andou por tudo que conhecia, mas não achou o que precisava. Os boletos na gaveta se empilhavam. A aposentadoria mal dava para o arroz e o fubá. A roça não vingou. A alternativa era uma só: entrar mais fundo na mata. Diziam que depois do igarapé do Jacaré, do outro lado da serra, havia um castanhal grande, pouco explorado. Mas era lugar de difícil acesso. Pouca gente se arriscava ali. Zé, sem escolha, arrumou a mochila com farinha, café, um punhado de carne seca e saiu na manhã de segunda com o facão na cinta e Preto na frente, farejando o caminho. Os primeiros 2 dias foram duros. A trilha era fechada. Cipó cruzava. O caminho como arame farpado. Mosquitos não davam trégua. Zé dormia em rede armada entre 2 árvores. Acendia um fogo pequeno e mantinha os ouvidos atentos. Não era a primeira vez que fazia isso, mas havia algo diferente naquele mato. O silêncio era pesado e isso o incomodava. No 3º dia, encontrou pegadas, não de veado, nem de porco do mato. Eram redondas, profundas. Ele sabia o que era. Onça. Ficou parado, olhando para o chão por longos segundos. Não era raro ver sinal de onça na floresta, mas ali, tão longe e com o mato tão seco, aquilo despertou um desconforto. Preto também sentiu. Farejou o chão, baixou o rabo e soltou um latido rouco. Zé não disse nada. Seguiu o caminho. Tinha pressa. Precisava encontrar as castanheiras. O tempo estava contra ele. No fim da tarde, Zé encontrou o que procurava, um castanhal vasto com dezenas de ouriços caídos no chão. Um alívio apertou seu peito. Jogou a mochila num canto, estendeu a rede e se preparou para passar a noite. O fogo queimava devagar, enquanto ele dividia a carne com Preto. O cachorro comeu quieto. Depois se enroscou perto da mochila. Zé olhou o céu entre as copas. Nenhuma estrela, só nuvem grossa e escura. Sentiu o vento mudar. Na madrugada, acordou assustado. Preto rosnava baixo, olhando fixo para o mato. Os pelos do lombo arrepiados. O fogo tinha virado cinza. Zé ficou em silêncio, o facão firme nas mãos. Não ouviu nada. Não viu nada. Mas o coração batia mais rápido. Sentiu que havia algo ali, algo grande. Quando amanheceu, Preto estava inquieto. Andava em círculos, cheirava o chão, latia para dentro da mata. Zé tentou acalmá-lo, mas também estava nervoso. Havia pegadas frescas ao redor do acampamento. A onça havia circulado por ali durante a noite e ele não viu. Pensou em voltar, mas lembrou das contas, do pouco que já tinha colhido, da gasolina emprestada no armazém. Não podia voltar de mãos vazias. Cortou um pedaço de carne, jogou no fogo, dividiu com o cachorro e foi trabalhar. Passou o dia todo colhendo ouriços, enfiando as mãos entre folhas secas, cortando galhos, batendo no chão com o facão para espantar cobra. Mas o pensamento não saía daquelas pegadas. De noite, tentou descansar, mas o sono não veio. O mato estava quieto demais
E Preto, que sempre dormia pesado, mantinha os olhos abertos, atento, farejando o vento. Na manhã do quinto dia, o cachorro não estava mais ali. Zé acordou com o coração gelado. Chamou por ele. Nada. Andou pelo mato, gritou, assobiou, ouviu um som abafado ao longe. Correu em direção ao barulho. No caminho, encontrou folhas viradas, galhos quebrados, manchas no chão. Quando chegou ao ponto mais aberto, encontrou só a coleira rasgada, suja de sangue. Nenhum outro sinal. Nenhum. Ele ficou parado, olhando aquilo. O facão caiu da mão. O silêncio virou um zumbido nos ouvidos. Ficou sem reação por um tempo. Depois, se agachou, pegou a coleira e guardou na mochila. Estava sozinho agora. De verdade. Sentiu o peso da floresta cair sobre as costas. E então, entendeu. Não era só fome, nem azar. Ele estava sendo caçado. Zé passou o resto da manhã andando em volta do acampamento. Rosto suado, olhos fundos, a faca suja de terra na mão. Não gritou mais o nome do cachorro, não havia o que chamar. Ele sabia o que tinha acontecido. Não era a primeira vez que via rastro de ataque. Já tinha achado bezerros abertos no pasto, já tinha ajudado o vizinho a procurar animal desaparecido. Sabia bem o jeito de uma caçada de onça, só que dessa vez não era com gado, nem com porco, era com ele. Voltou devagar para o acampamento, parando de tempos em tempos para escutar o mato. Não ouvia nada além do próprio passo e o farfalhar das folhas. Tudo parecia mais quieto. O vento era mais pesado. O cheiro da floresta, que antes lembrava castanha e cipó, agora trazia um cheiro de bicho, de umidade forte, de terra revirada, de sangue. Sentou na beira do fogo e ficou olhando a mochila. Pensou em voltar, desistir. Mas voltar com as mãos vazias seria o mesmo que entregar a derrota. Já tinha avisado no vilarejo que só voltava com sacas cheias. A vergonha seria grande. E, no fundo, alguma coisa nele ainda achava que podia dar conta daquilo tudo. Que ainda dava para resistir. Era o que sempre fez na vida. Resistir. Passou o dia em silêncio, colhendo castanha com um olho nas árvores e outro no mato. A cada galho, estalado, o corpo reagia. Os pelos da nuca se arrepiavam, as mãos suavam, o coração batia mais forte. Era como se a mata estivesse viva, vigiando, esperando o momento certo. No fim da tarde, achou pegadas novas, frescas, no barro úmido ao lado do igarapé. Eram grandes, fundas, com marcas de garras. Não era uma onça qualquer. Era pesada, experiente. Já sabia do caminho dele. Já entendia seus horários. Estava se aproximando mais a cada noite. Voltou para a rede com o facão ao lado do corpo. Tentou manter o fogo aceso por mais tempo, empilhando gravetos, mas o vento parecia soprar contra. A fumaça sumia rápido. Os olhos começaram a pesar, mas ele lutava contra o sono. A escuridão da mata era total. Nem lua, nem estrela. O breu absoluto. Cada som da floresta ganhava tamanho. Cada galho que caía parecia um passo. Cada estalo fazia o coração apertar. Então, ouviu. Algo andava ali perto. Devagar, com cuidado, como quem mede o chão antes de pisar. O som não era de animal, pequeno. Não era porco nem tatu. Era mais pesado, mais ritmado. Zé não se mexeu. Fingiu que dormia. A faca ainda estava ao alcance da mão. O corpo tenso, o peito subindo e descendo devagar, no escuro. O som parou. Ficou só o silêncio, um silêncio doído, que machuca o ouvido de tão denso. Zé apertou o punho. Suava frio quando o barulho recomeçou, estava mais perto. Dessa vez ouviu os galhos se abrindo, o mato mexendo, e uma respiração lenta, quente, próxima. O instinto gritou por dentro, mas o corpo permaneceu imóvel. A fera estava a poucos metros. Talvez o estivesse cheirando. Estava testando, observando, pensando se era hora. Zé fechou os olhos, segurando o fôlego. Não podia correr.
Não podia gritar, só podia esperar e rezar que ela fosse embora. Mas o tempo passou, longo, e o som sumiu. Só depois de muitos minutos ele se atreveu a acender o fogo de novo. As mãos tremiam, o peito doía, dormiu mal, cochilando aos pedaços, acordando a cada som. Na manhã seguinte, decidiu subir num ponto mais alto, onde pudesse enxergar melhor o terreno. Carregou a mochila, deixou parte da colheita escondida sob folhas secas e subiu até um morro baixo, com vista para o igarapé e para o castanhal. Queria entender o território, saber por onde ela andava, ver se encontrava ninho, toca, mais pegadas. Precisava pensar como o bicho, ou não sairia dali com vida. Lá de cima viu algo que gelou a espinha, 2 urubus sobrevoando em círculo. Não era normal, era sinal de morte, e não era de galho seco ou árvore caída. Urubu sabe o que cheira, e se estavam ali, era porque mais sangue tinha sido derramado. A floresta estava ativa, e ela estava caçando de novo. Zé voltou para o acampamento, mas o ar era diferente. O lugar já não era abrigo, era armadilha. A sensação de perigo era constante. O pensamento de voltar crescia. Mas o corpo cansado não ajudava. Estava fraco, não comia bem havia dias, não dormia direito. E agora, sem Preto, o medo era ainda maior. O cachorro servia como aviso, companhia, proteção. Agora ele só tinha o facão e a própria coragem. Passou o dia tentando organizar o pouco que tinha. Separou o que poderia levar caso precisasse. Fugir rápido. Escondeu a parte da colheita num buraco coberto com folhas, caso sobrevivesse, e voltasse depois. Sentou por um tempo perto da fogueira, olhando as marcas no chão. A natureza não dá trégua. Quem hesita, perde. E ele sabia que não podia hesitar. Na noite daquele dia, o som voltou. Dessa vez, mais claro, mais próximo. Não havia dúvida, ela estava ali. Zé se levantou de um salto com o facão em punho, os olhos arregalados, o peito subindo e descendo. Ouviu os passos se aproximarem, o mato se abrindo. E então, por um instante, o tempo parou. Do outro lado da fogueira, entre os troncos, a silhueta surgiu, forte, baixa, lenta. O brilho dos olhos refletia o fogo. O corpo tenso, pronto. Zé ficou parado com o facão apontado, a respiração pesada, o corpo inteiro tremendo. Nenhum dos dois se moveu, só se encararam. O mato assistia. E naquele momento, Zé entendeu que ela não tinha medo. Ela não estava testando, não estava brincando. Aquilo não era aviso, era sentença. Zé passou boa parte da madrugada acordado. Os olhos mal piscavam, o fogo ia baixando aos poucos, mas ele não colocava mais lenha. Tinha medo de qualquer movimento atrair a fera. Sentado, com as costas encostadas no tronco de uma árvore grossa, ele mantinha o facão apertado nas mãos, os ouvidos atentos. Qualquer folha que se mexia, qualquer graveto que quebrava no mato, era motivo para tensão. A onça havia se mostrado. Não atacou, mas também não recuou. Ficou parada por minutos de frente para ele. Zé viu os olhos dela, frios, vazios. Não, havia medo. Era como se ela já tivesse decidido que ele seria o próximo. Só não tinha escolhido a hora. Com o dia clareando devagar, ele levantou e caminhou por entre as árvores, tentando rastrear por onde ela tinha ido. Encontrou pegadas frescas, marcas fundas na terra, passos largos, firmes. Não era um bicho em fuga, era um bicho em ronda. Zé sabia o que aquilo significava. Era território marcado, ela estava patrulhando, e ele era o intruso. Sentiu um gosto ruim na boca, como se tivesse engolido chumbo. Tinha enfrentado muita coisa na vida, enchente, cobra, gente ruim. Mas aquilo era diferente. Ali não havia lógica, nem aviso, nem conversa. Era ele e a natureza, pura, selvagem, crua. O cansaço começava a pesar. O corpo doía. Os pés estavam inchados de tanto andar.
e a mente cansada o fazia duvidar das próprias decisões. Não devia ter ido tão longe, não devia ter insistido, mas agora era tarde. Voltar sem as castanhas seria vergonha demais. Ir adiante talvez fosse loucura. Tentou se manter ocupado, colheu o que podia, mas o tempo todo sentia como se estivesse sendo vigiado. Às vezes parava de repente e olhava em volta. Nada. Mas o silêncio dizia mais do que qualquer som. O mato tinha olhos. Naquela tarde, quando caminhava pela borda do igarapé, ouviu algo se arrastando nas folhas secas. Parou. Ficou imóvel. O som cessou. Esperou um pouco e seguiu, passos lentos, olhar fixo no chão. Minutos depois, o som veio de novo. Virou-se rápido com o facão levantado. Nada. Só folhas e galhos, mas o coração já estava acelerado. Respirou fundo, tentou manter a calma. Era o que a mata pedia. Quem se desespera, morre. Antes de voltar para o acampamento, fez algo que nunca tinha feito em 30 anos de mata. Começou a montar armadilhas. Cortou galhos. Fez estacas com pontas afiadas. Cavou buracos fundos e cobriu com folhas. Eram precárias, improvisadas, mas era o que ele podia fazer. Precisava de alguma chance. Na hora da janta, só conseguiu mastigar um pedaço de carne seca. O estômago embrulhado, o cansaço martelando. Deitou na rede mais cedo, mas não dormiu. O facão estava amarrado ao pulso com um pedaço de corda. Um gesto simples, mas que mostrava que a esperança já não era muita. A noite caiu sem pressa. O escuro chegou grosso, abafado, não havia lua, nem vento, tudo estava parado. Zé fechava os olhos e abria a cada 5 minutos. Não sabia mais se cochilava ou alucinava, até que ouviu algo. Era um som diferente dos anteriores, mais firme, como se algo estivesse sendo arrastado. Depois, o som de folhas se partindo. Um galho quebrou ao fundo, Zé levantou num pulo. O fogo ainda tinha algumas brasas. Pegou a lanterna. A luz fraca iluminou parte do mato, mas o que viu foi o suficiente. Entre os troncos, um vulto se movia. Lento, agachado, como se esgueirasse pelas sombras, apontou a luz e por um segundo viu os olhos de novo. Parados. O corpo agachado, musculoso. Ela estava mais próxima. Muito mais. Não esperou. Gritou e correu em direção oposta como forma de despistar. Sabia que ela o seguia. Não adiantava mais se esconder. Precisava guiar o bicho até as armadilhas. Passou por entre galhos, se arranhando, tropeçando, desviando dos troncos, ofegante, o facão batendo na perna, a respiração pesada, o coração querendo sair do peito. Chegou até o local onde montara uma das armadilhas e se jogou atrás de um tronco caído, suando, tremendo. Segundos depois, ouviu o som do mato se rompendo. Ela vinha, sentia o peso do passo, o arrastar da pata. Estava ali, o tempo parou, o som sumiu, e então um estalo seco. Zé se ergueu com cuidado. A armadilha estava quebrada, as estacas rasgadas, o chão pisoteado, mas a onça não estava mais ali. Tinha escapado. A respiração dele virou raiva. Bateu com o facão no chão, xingou em voz baixa, se amaldiçoando por não ter feito melhor. O desespero virou raiva, a raiva virou dor, e a dor, silêncio. Voltou para o acampamento arrastando os pés. Já era quase madrugada, o corpo moído, a mente exausta. Sentou, tomou um gole d'água, passou a mão no rosto suado e fechou os olhos por 1 minuto. Só um. Mas, naquele minuto, o ataque aconteceu. Um som seco, um pulo, um impacto forte nas costas. O facão caiu longe. O corpo foi jogado contra o chão com força, e antes que pudesse se erguer, sentiu as garras rasgando seu ombro, a boca da fera pressionando a carne do pescoço, o cheiro de sangue, o peso da morte. O chão era úmido e frio. Zé sentia o rosto encostado na terra, as folhas grudadas na pele suada. A dor queimava nas costas e no braço como brasa acesa. A boca cheia de poeira, a visão embaçada.
O ataque havia sido rápido, sem aviso. Um peso brutal o derrubara e tudo se misturou num instante. Cheiro de sangue, dentes, garra, escuridão. Tentou se mexer. O corpo inteiro reclamava. Conseguiu virar de lado, tossindo, com gosto de ferrugem na garganta. Sentia o ombro latejar e a perna travada. O facão tinha sumido no escuro. O fogo já não existia. Só o breu, o cheiro forte do próprio sangue e o silêncio da floresta. A onça não estava mais ali. Não ouvia passos, nem rosnado, nem nada. Mas não era alívio, era só uma pausa, um intervalo. Ela tinha ferido, recuado e esperava o momento certo para terminar o serviço. Isso Zé sabia. Era assim que predadores faziam. Testavam, voltavam, finalizavam. Com esforço, se arrastou até o tronco mais próximo. A respiração era curta. Cada movimento doía como faca cravada. Rasgou parte da camisa e amarrou no ombro, apertando com os dentes. O sangue não parava, mas precisava fazer alguma coisa. Ali, largado, seria fácil demais. Quis levantar, mas a perna falhava. Sentou, encostado na madeira, com a cabeça baixa. Não chorava, não gritava. Só sentia raiva. Raiva do destino. Raiva da fome que o trouxe até ali. Raiva da vida dura que nunca deu descanso. Lembrou de Preto, do jeito que o cachorro latia quando pressentia perigo. Pensou se o bicho ainda estaria vivo, se teria corrido, se conseguiria voltar para o vilarejo. Um pensamento pequeno, mas que serviu de força. Se o cachorro conseguisse voltar, alguém saberia que algo aconteceu. Talvez mandassem ajuda. Talvez não ficou ali por horas. O tempo passava lento. O sol começou a nascer e a floresta aos poucos retomava os sons de sempre. Macacos longe, passarinhos nos galhos, insetos voando em volta, tudo funcionando como se nada tivesse acontecido, como se ele não estivesse ali, sujo de sangue, esperando a morte chegar. Tentou se erguer. Com apoio do tronco, conseguiu ficar de joelhos, depois de pé. Cambaleou, quase caiu, mas se manteve em pé. O corpo era só dor. A roupa rasgada, o rosto arranhado. Cada passo parecia carregar pedras nos pés, mas precisava sair dali. A clareira era aberta demais, muito exposta. Qualquer novo ataque e ele não teria forças nem para reagir. Com passos lentos, voltou para o que restava do acampamento. Encontrou a mochila caída, parte da comida espalhada, uma marca no chão indicando o rastro da onça. Ela havia rondado depois. Queria ter certeza de que ele estava enfraquecido, que não iria resistir na próxima investida. Achou a faca jogada a alguns metros. Pegou com a mão firme, apesar da dor. Aquela era sua única arma. Um pedaço de aço contra o peso da floresta. Passou o dia se arrastando entre árvores, tentando encontrar um lugar mais seguro. Achou uma fenda entre duas pedras grandes, coberta por folhas e galhos. Entrou ali como pode, com esforço, segurando o ombro com a mão oposta. Se acomodou, tentando manter o mínimo de proteção. O sol filtrava por entre os galhos, mas o calor não era consolo. A febre começou a subir, a cabeça pesava, os olhos piscavam devagar, pensava na vida, no que construiu, no que perdeu, a mulher que morreu jovem, os amigos que se foram, o filho que foi embora para a cidade grande e nunca mais voltou. A solidão nunca o incomodou tanto quanto agora. Naquele momento, no meio do mato, sangrando, não havia ninguém, nenhuma voz, nenhum ombro. Só ele e a dor. Bebeu o resto da água, mastigou um pedaço duro de carne seca. O estômago embrulhado, a boca seca, a garganta arranhando. Pensou em gritar, mas sabia que não adiantava. O mato era surdo, só respondia com silêncio. O entardecer trouxe vento, e o vento, cheiro, ele sentiu, era forte, animal, estava vindo de novo. O corpo arrepiou, não havia mais tempo, nem espaço para correr. Era ela, mais uma vez. A onça voltava para terminar o que começou. Se levantou devagar, o facão em punho.
Respirou fundo, mesmo com o peito ardendo. Saiu da fenda e ficou ali, no meio das árvores, esperando. Os olhos tentavam achar qualquer movimento. Os ouvidos buscavam qualquer som, mas ela era matreira. Sabia como se esconder, como se aproximar sem fazer barulho. O som veio de trás. Um galho mexido, um passo leve. Ele girou o corpo com dificuldade, tentando manter o equilíbrio. O facão na frente. Os joelhos tremendo, silêncio, e então o vulto surgiu. Era ela, sim, os olhos fixos, o corpo baixo, a pata dianteira erguida, pronta para saltar. Zé levantou o facão com as duas mãos, mesmo com a dor no ombro. A onça avançou. O corpo dele girou, o aço cortou o ar, acertou algo. Um som seco, mas ela não parou. O impacto foi forte. Ele caiu. O facão escapou da mão, a boca da fera se abriu de novo e dessa vez ela não errou. A pancada no corpo de Zé o jogou no chão com violência. Sentiu o ar sair dos pulmões e o mundo girar ao seu redor. A terra bateu forte no rosto, a faca escapou da mão e o braço ferido dobrou sob o próprio peso. Mesmo assim, ele se forçou a rolar, protegendo o rosto com o antebraço bom, tentando afastar o corpo da fera. Ela não deu trégua. Saltou sobre ele outra vez, e as patas pesadas prensaram o peito como uma prensa viva. O peso era brutal. A garra da frente cortou o couro cabeludo, abrindo um filete quente de sangue que escorreu pela orelha. Zé tentou gritar, mas a boca encheu de poeira e sangue. Era uma mistura de dor e revolta. Tinha chegado tão longe, lutado tanto, e agora se via ali sozinho no chão, sob o peso de um animal que nem ao menos dava sinal de cansaço. O instinto falou mais alto. A mão direita tateou o chão, procurando qualquer coisa. Achou um pedaço de pau seco, levantou o braço com o pouco de força que restava e acertou um golpe na lateral da cabeça da onça. O barulho foi oco, curto, o bicho recuou meio segundo. Foi o tempo que ele precisava. Zé rolou para o lado, rastejando feito cobra, até alcançar a faca. A pegou com dificuldade, a mão escorregando no cabo suado. Quando se virou, ela já vinha de novo, e então foi o tudo ou nada. Com os olhos arregalados, os pés cravados no chão, ergueu a faca com as duas mãos. Quando a onça saltou, ele girou o corpo e cravou a lâmina no peito do bicho bem abaixo da pata dianteira. Sentiu o impacto. O corte não foi profundo, mas o suficiente para fazê-la mudar de direção no ar. Ela caiu de lado, rosnando baixo, o corpo arqueado de dor. Zé cambaleou até um tronco, se apoiando com dificuldade. O peito subia e descia num ritmo desgovernado. Os dois se olhavam sujos, ensanguentados, feridos. A selva inteira parecia ter parado para assistir aquilo. Ela se afastou. Devagar, com a pata ferida levantada, foi sumindo por entre os arbustos, arrastando a traseira com dificuldade. Deixou um rastro de folhas quebradas e marcas de sangue. Mas não morreu, ainda não, e Zé sabia disso. Ficou de pé por milagre. O braço doía como se estivesse quebrado. As costelas pareciam fora do lugar, e mesmo assim teve que se mexer. Precisava sair dali. Sabia que aquela pausa era apenas uma chance. Ela voltaria. Se arrastou até uma clareira mais alta, onde o terreno era menos fechado. Construiu um abrigo improvisado com galhos e folhas. Pegou um pano limpo da mochila e amarrou no peito, tentando estancar o sangue que ainda escorria. A dor latejava por todo o corpo. Cada respiração era um esforço, mas não podia parar. Ficou ali por horas, pensando. O corpo doía tanto quanto a alma. Lembrava da época em que ia ao mato com o pai. O velho sempre dizia: o mato respeita quem sabe entrar, mas mata quem pensa que manda. E ele nunca pensou que mandava. Só precisava trabalhar. Só queria viver. Mas a floresta não se importa com isso. A floresta não escuta desculpas. O tempo passou lento. A noite chegou com cheiro de chuva. O céu escureceu sem aviso e as primeiras gotas caíram pesadas. A água lavou parte do sangue, mas trouxe o frio.
O corpo tremia e a febre começou a subir. Zé falava baixo, para si mesmo, como se buscasse companhia na própria voz. Pensava na mulher. No dia que ela morreu, também chovia. Lembrou de quando construiu a casa com as próprias mãos, só com um serrote, martelo e madeira de sobras. Pensou em Preto, no jeito do cachorro de se deitar com o focinho entre as patas. Pensou no filho, de quem não ouvia uma palavra há 3 anos. Essas lembranças doíam mais que as feridas. A madrugada trouxe um breve silêncio. Zé cochilou por pouco tempo. Sonhou com vozes, com portas, com cheiro de café. Quando acordou, o mato ainda estava molhado e o sangue seco grudava na pele como tinta. Acordou com barulho de passos. Não era bicho pequeno. Era pesado e estava vindo direto na direção dele. O som da respiração era diferente, rítmica, controlada. Era ela. De novo. Tentou se levantar, mas o corpo não respondia como antes. O braço tremia, a perna travava. Pegou o facão, agora sujo de terra e sangue seco. Firmou os pés como pôde e ficou em posição de defesa, atrás de uma árvore. A onça surgiu sem pressa. O corpo ferido, sim, mas os olhos firmes. Ela não desistia. Estava disposta a morrer ou matar. E Zé também. Ela saltou com fúria. Zé girou o corpo com toda a força que ainda tinha e o facão cortou o ar mais uma vez. A lâmina acertou de raspão, mas ela caiu por cima dele, arranhando o peito com as patas traseiras. Os dois rolaram no chão, se batendo, se rasgando. Terra, sangue, dor, um duelo sem palavras, sem regras, sem juiz, só a natureza decidindo quem viveria mais um dia. O dia amanheceu devagar, arrastando consigo o cheiro forte de sangue velho, barro e folhas molhadas. A floresta ainda respirava pesado, como se tivesse assistido tudo na noite anterior. Zé continuava no chão, com a faca na mão e o corpo coberto de lama, suor e ferimentos abertos. Cada músculo gritava, os olhos fundos ardiam. A respiração era curta. A onça havia sumido outra vez. Ferida, sim, mas viva, e ele também. Por mais improvável que fosse, ainda estava respirando. Mas agora era diferente. A floresta sabia. Ela sabia. E ele sabia, ali não era mais um homem colhendo castanha, era só mais um corpo com hora contada. Levantou com dificuldade, se apoiando num galho como se fosse bengala. O sol já subia, filtrando luz por entre as árvores, mas nada era bonito. A floresta já não era verde, era uma mistura de tons sujos, sombras e fantasmas vivos. Seguiu cambaleando até um riacho próximo. Precisava lavar os cortes. Chegando lá, se ajoelhou com esforço e deixou a água correr sobre os braços e o rosto. A água estava gelada, mas a dor era morna. Já nem sabia diferenciar o que era dor física do que era angústia. Olhou o próprio reflexo na água. Mal se reconheceu. O rosto estava coberto de sangue seco, os olhos vermelhos, os lábios rachados. Aquilo não era mais o Zé que saíra da vila dias antes. Aquilo era um homem quebrado, um resto de resistência. Mas o mato não. Se comove com reflexos. Enquanto tentava molhar os pulsos, viu marcas do outro lado da margem. Pegadas, profundas, frescas e algo pior, arrastado ao lado. Como se ela tivesse voltado para beber água, como se já soubesse que ele também viria. Ela estava seguindo os mesmos caminhos que ele, sabia onde ele ia, esperava, observava. Com o facão na cintura e os braços tremendo, Zé voltou para o abrigo, improvisado. O tempo todo com os olhos atentos, vigiando cada canto do mato. Era como estar no campo minado. A qualquer segundo, tudo podia acabar. Ficou sentado por horas. O corpo precisava parar, mas a cabeça não deixava. Ouvia vozes da memória, voz do pai, da mulher, do filho pequeno correndo no terreiro. Vozes de um tempo que parecia ter desaparecido junto com a fé que ainda restava. Mas, do nada, veio outra.
Lembrança. Uma conversa antiga com um homem mais velho da vila. Contava casos de gente atacada por onça, histórias engolidas pelo tempo, sussurradas nos bares, esquecidas nos fundos das casas. Casos de onça que esperava dias pela hora certa. Casos de cachorro que voltou com a pata quebrada e o dono nunca mais foi visto. Casos de famílias que enterraram só o chapéu do parente. Ninguém falava disso em voz alta. Era como maldição. Mas todo mundo sabia que era verdade. Zé agora fazia parte disso, da parte que ninguém gosta de contar. Tentou comer alguma coisa, mas o estômago rejeitava. A boca doía, o corpo latejava. A febre voltou. Passou a mão no rosto e sentiu a pele. Quente, queimando. O corpo dava sinais claros. Estava no fim da linha. Mesmo assim, ele não entregou os pontos. Pegou o facão. Afiou como deu numa pedra. Separou galhos mais firmes e amarrou o punho com tiras da própria calça, tentando firmar a mão. Fez mais. Uma armadilha. Improvisada, mas melhor que nada. O sol já caía quando o vento parou. A mata ficou muda. Os pássaros sumiram. Nem inseto zumbia. Zé conhecia aquele silêncio. Era o aviso. Era a respiração da morte no cangote. Olhou para o facão. Apertou com força. Sabia que ela viria. Era só questão de tempo. Minutos depois, o galho quebrou. A poucos metros. O passo era leve, mas firme. A mesma cadência. O mesmo arrastar. O som que ele já reconhecia. Era ela, sim, vinha de novo. Só que dessa vez, ele não esperou. Ergueu o corpo com esforço e andou na direção oposta, tentando atrair a onça para a armadilha. O peito subia e descia num ritmo doido, os pés arrastando na terra molhada, a mão firme na faca. O plano era simples, fazê-la seguir até o buraco coberto com folhas, onde havia fincado algumas estacas. O som atrás dele crescia. Ela estava vindo, sem pressa, sem medo. Quando chegou na beirada da armadilha, Zé se virou apontando o facão. O mato se abriu, a silhueta surgiu. Os olhos encontraram os dele. Era o último duelo. A última chance. Ela avançou com tudo. Zé girou o corpo, cravou o facão num tronco e se jogou para o lado. O peso da onça passou direto. O chão cedeu. Mas o impacto não foi o esperado. A armadilha falhou. As estacas não estavam fundas o bastante. A onça caiu, mas se levantou com um ferimento leve. E antes que ele conseguisse se levantar, ela saltou. Dessa vez, mirando o peito. O salto foi direto, certeiro. Zé sentiu o impacto no peito como um soco dado por um gigante. O corpo foi arremessado contra a terra dura e a cabeça bateu com força numa raiz exposta. Por um instante, tudo ficou escuro. O som da floresta desapareceu. O mundo virou silêncio. Quando os olhos se abriram, ele não enxergava direito. A vista turva, o céu girando. Tentou puxar o ar, mas o pulmão parecia falhar. Um gosto metálico na boca. Sangue. Tinha sangue demais. A onça estava ali. O corpo grande, manchado, parado diante dele. A pata dianteira sangrando. A boca entreaberta, salivando. Os olhos não demonstravam fúria, nem pressa, só firmeza. Ela sabia que ele estava fraco e não erraria de novo. Zé tentou se erguer. O braço esquerdo não obedecia. Estava mole, morto. A perna direita também doía de um jeito diferente. Tinha algo quebrado ali. Não havia como correr, nem como escapar. A faca estava a poucos passos de distância, fincada, na raiz de um tronco. Ele a olhava como se fosse a última esperança. E arrastou o corpo com o que restava de força. Cada movimento era uma punhalada por dentro. O rosto arranhado, a barriga manchada de terra e sangue, mas a mão direita ainda se movia, a garra da sobrevivência ainda insistia. A onça se aproximou, passos lentos, cuidadosos. Chegou a 1 metro de distância, parou, observou, respirou. Depois avançou. Zé gritou.
Um grito mais de raiva do que de dor. Esticou o braço, pegou a faca com a ponta dos dedos e girou o corpo de uma vez num golpe desesperado. A lâmina acertou o flanco da fera, cortando fundo. O sangue espirrou quente, direto no rosto dele. Ela recuou, se contorcendo. Rodou o corpo no chão, raspando nas folhas, tentando se libertar da dor. Zé tentou se levantar, mas só conseguiu ficar de joelhos. Estava tonto, fraco, molhado de suor e sangue. Mas ainda tinha o facão, ainda estava vivo. A onça não fugiu. Mesmo ferida, mesmo sangrando, se virou devagar e ficou parada, encarando. Por segundos longos, os dois se mediram. O homem e a fera. 2 corpos quebrados, 2 vontades vivas. A floresta inteira respirava com eles. Zé levantou o facão mais uma vez. As mãos tremiam. O corpo desobedecia. Mas ele sabia que era ali, aquela hora. Ou morria como caça, ou tentava morrer de pé. A onça avançou. Ele tentou golpear, mas o braço falhou. A lâmina bateu de lado, raspando no ombro do bicho, e foi o bastante para provocar. O próximo ataque não teve recuo. Ela se jogou com o peso todo, acertando o peito de Zé e derrubando-o outra vez. Dessa vez, ele não caiu como antes. Caiu mole, sem reação. O corpo bateu na terra e ficou. Ela cravou os dentes no ombro dele, rasgando carne, osso, lembrança. O facão caiu de vez. A mão se abriu. O peito de Zé se encheu de ar pela última vez. Olhou para o céu entre as folhas. O azul já não era azul. Era uma névoa estranha, distante. Os sons se afastaram. Os pássaros não voltaram. O vento parou. Pensou em Preto. Pensou na mulher. Pensou no filho que nunca mandou notícia. E depois não pensou mais em nada. Ali, no chão frio da selva, no meio do castanhal esquecido por todos, Zé Castanha foi vencido. O corpo ficou caído entre raízes, folhas e sangue. A onça ainda respirava forte, ferida, mas firme. Olhou o corpo imóvel por alguns instantes, depois se virou mancando e sumiu no mato denso. A floresta voltou a ser silêncio. O vento voltou a soprar, e com ele o cheiro da morte se espalhou entre as árvores. O cachorro apareceu 3 dias depois. Chegou na vila no fim da tarde, quando o sol batia de lado nos barrancos da estrada e pintava tudo de laranja queimado. Veio mancando, com as costelas aparecendo sob a pele fina. O pelo sujo de barro, folhas presas nas patas. Estava sem coleira. Um menino viu primeiro. Estava sentado no degrau da venda, chupando cana, quando viu o bicho surgindo do mato, cabisbaixo, com o focinho encostado no chão. Quando o cachorro chegou mais perto, o menino reconheceu. Era o do Zé Castanha. Levantou de um pulo e correu para dentro da venda, chamando o pai. Em minutos, um grupo pequeno se formou em volta do bicho. Ele parou, olhou para os rostos, mas não abanou o rabo. Estava cansado, carregava algo entre os dentes. Um pano velho, rasgado, manchado de sangue seco. Era o pedaço da camisa de Zé. Um silêncio tomou conta da rua. O povo já entendia. Ninguém precisou dizer nada. Dona Lourdes, a mulher do armazém, levou o cachorro para trás do balcão. Deu água, um pouco de arroz com carne moída. Ele comeu devagar. Depois se enroscou no canto e dormiu como se não visse uma rede fazia semanas. No dia seguinte, a notícia se espalhou. Os homens mais velhos sabiam o que aquilo significava. Ninguém sobrevive à mata por tantos dias sangrando. E se o cachorro voltou sozinho, era porque o dono não voltaria. Mesmo assim, um grupo decidiu entrar. Por honra, por respeito. 3 homens de confiança, experientes, com lanterna, corda e rifle. Seguiram o caminho que Zé havia dito que faria, passando pela beira do igarapé, cruzando o velho castanhal. E finalmente, depois de 2 dias, chegaram ao lugar onde a terra ainda estava úmida de sangue. Encontraram o corpo, caído sob um tronco deitado, já meio coberto por folhas secas e o começo do mato tomando conta. A faca ainda estava ali, perto da mão, enfiada na raiz.
O rosto estava virado para o céu. Tinha marcas de garras no peito e nos ombros. Uma mordida, funda no lado do pescoço. Não mexeram em nada, fizeram uma cruz de pau roliço e enterraram ali mesmo, em silêncio. Um dos homens pegou a faca, limpou com a borda da camisa e guardou. Outro amarrou um pano vermelho no galho da árvore mais próxima, como sinal de respeito. E foram embora. Com os olhos duros e os passos pesados. Na vila, o enterro foi simbólico. Um caixão vazio, carregado só com o chapéu e o pedaço de camisa trazido pelo cachorro. Gente simples, mas muitos vieram. Homens calados, mulheres com lenço no rosto, crianças curiosas. Ninguém chorou alto, só o silêncio pesando nas costas de cada um. E a história começou a tomar forma. Diziam que Zé tinha lutado como bicho do mato, que feriu a onça várias vezes, que resistiu por dias sem comida, sem água. Diziam que morreu de pé, com o facão na mão, que a onça foi embora mancando e que até hoje ninguém mais viu ela pela região. Outros diziam que ela ainda rondava o Castanhal, mas nunca mais atacou homem nenhum, como se tivesse feito um pacto, como se tivesse entendido que aquele ali não foi uma caça qualquer, foi duelo. O cachorro ficou por ali, dormia nos fundos da venda de Dona Lourdes, ganhava resto de comida, andava pela praça sem rumo. Nunca mais latiu, nem correu. Era como se também tivesse entendido que parte dele tinha ficado no mato. E toda vez que alguém contava a história de Zé, o bicho deitava com a cabeça no chão e fechava os olhos. Zé Castanha virou memória, viva, um aviso, um exemplo, um nome dito com respeito. Era lembrado nas rodas de conversa, nas noites de fogueira, nos copos de cachaça virados nos botecos. A floresta engoliu o homem, mas não apagou o nome dele, diziam. E o povo começou a entender que a floresta não é inimiga, mas também não é amiga, é bruta, é justa do jeito dela. Quem entra, entra por conta. Quem sai, sai marcado. E alguns não saem. No ano seguinte, ninguém mais se arriscou a entrar naquele castanhal. Ficou conhecido como a Mata do Zé. O pano vermelho na árvore ainda estava lá, balançando com o vento. A cruz de pau, torta, resistia entre raízes e folhas. E de vez em quando, alguém deixava um ramo de arruda ou um punhado de castanha ali, como quem presta reverência. Foi assim que terminou. Mas também foi assim que começou uma lenda. E toda vez que alguém pergunta por que não se colhe castanha depois da serra, a resposta é sempre a mesma, dita com voz baixa e olho firme. Porque ali é terra de onça e sangue de homem. Apoie o nosso trabalho e nos ajude a trazer mais histórias emocionantes como esta. Seu valeu demais faz toda a diferença para continuarmos contando histórias que inspiram e emocionam. Clique no botão Valeu demais. Colabore com a quantia que você quiser e faça parte dessa jornada com a gente. Tem história que ninguém escreve, só a floresta testemunha. Você já ouviu uma dessas? Um forte abraço, meus amigos, e até o próximo vídeo.